Bom dia, meus amores. Estou iniciando um vlog para vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Hoje é terça-feira. Hoje eu tenho que ir na escola buscar tarefa. Mas antes, deixa eu falar um pouquinho com vocês sobre o aniversário da Isabelle, que vai ser no domingo, né? Deixa eu meter esse aqui. E, gente, já encomendei os salgadinhos, os docinhos. E o bolo, o recheio vai ser de Ferrero. Gente, parece ser muito bom. Vou colocar a foto aqui do lado para vocês verem. Nossa, me deu até vontade de comer um bolinho recheado. E aí, vai ser com topper, né? O bolo. Aí também já aluguei o pula-pula. Eu tive que pegar o menor que tem, porque aqui não ia caber. O outro era muito grande. E também é só para duas crianças, né? Só vai ter a Isa e a Manu de criança. Então não tem necessidade. Duas crianças dá pra brincar de boa. E é isso, domingo, né? Vou gravar tudinho pra vocês, tô tão ansiosa pra chegar logo. Mas enfim, agora eu vou dar uma organizadinha aqui na casa. Enfim, rotina normal, eu vou gravando pra vocês, tá bom? Espero muito que vocês gostem de me acompanhar. O que que Babi quer? O que que foi, seus orelhão? Babi, olha aqui, nega. Gracinha. Essa cadelinha que a gente mais ama ficar dentro de casa. Ama ficar dentro de casa, né? Preguiçosa da mamãe, você não vai acordar, meu amor? Aqui pra mamãe. Fala bom dia pras meninas. Bom dia, menina. Que preguiça gostosa. Tirei a fraldinha dela, que tava cheia, né? E ela, pelo jeito, quer dormir, mas não dorme mais, não. A Isabelle já levantou, já dei a vitamina dela, essa daqui, ó, que ela tá tomando, Vita suplemento vitamínico e mineral. Olha só, acho que vai dar para ela tomar um mês, que é para ela tomar tudo e é 5 ml por dia, sabe? Então, era para ela tomar bastante tempo. Tá bem cheio ainda. Aqui uma vasilha que eu vou fazer uma massa de pão. Eu mostro direto pra vocês, então não vou mostrar hoje, tá? Só vou passar aí pra vocês e vendo mesmo. Mas agora, porque tá um tempinho fresco, sabe? Então vou fazer já logo essa massa pra ela poder crescer. Olha só, gente, já sovei a minha massa. Olha como tá bem crescida. Pra quem não sabe como faz, tem vários vídeos aí que vocês podem voltar atrás. Sempre mostrei pra vocês. Aí hoje eu resolvi não mostrar passo a passo, né? Porque eu já mostrei. Olha que massa fofa. Aí agora eu vou deixar ela crescer. Agora eu já vou fazer também um almoço ali rapidinho, pra ficar tarde. Olha só, gente, a minha massa já cresceu. Aí agora eu vou passar trigo, já limpei aqui a mesa, né? E vou fazer hoje o pão de bolinha. Ó, mas é a mesma massa que eu sempre uso. Vou cortar a massa aqui, gente, ó. Em três. E aí, deixa eu passar o trigo aqui. Vou rolar assim, ó. Cortar. Você faz igual a fã? Aí faz as bolinhas. Oi? Você faz assim igual a...
vai crescer de novo. Gente, ó, quando a gente faz no formato de bolinha assim, ele não fica muito bonito, né? Essas moscas. Aí, mas depois, conforme ele crescer, açaí fica bem bonitinho, ó. Deu 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Daria mais. Só que agora eu dou um pouquinho de massa pra ele brincar e também não cabe tudo aqui. Aí, agora vamos deixar ele crescer de novo e depois a gente vai assar. Deixa eu pegar aqui o pano pra colocar em cima, né? Agora vamos deixar ele crescer de novo. A nossa massa. Agora eu vou limpar a cozinha após almoço, né? Ó, limpar esse fogão. Meu fogão, gente, ó, só sujeira aqui mesmo pra fazer o almoço, mas tá tudo bem limpinho, né? Que ontem deu uma geral nele. Daí depois eu vou mostrar pra vocês meu pão como ficou, tá? Depois de crescido, depois de assado. Mas é a mesma massa que eu sempre uso. Não mudo a massa, só mudo às vezes o formato, né? Pra ficar um pouquinho diferente. Prontinho o fogão, limpo. Agora eu vou lavar a louça. A minha princesa tá aqui brincando com a massinha dela, fazendo pão. Prontinho, acabei de lavar a louça. Agora eu vou passar um paninho na casa. O chão não tá sujo não, gente, mas é mais pra dar um cheirinho mesmo, sabe? Então agora eu vou passar e vou... O que mais? Acho que só. Depois escovar dente pra gente ir lá na escola buscar as tarefas. Então vai. Olha, gente, a Isabelle tá fazendo a panqueca dela. É panqueca de flor, meu pai vai adorar. É dele? Não é dele? Aham. Uhum. É, então vou fazer a Acabei de passar o pano, olha. Agora a casa tá bem limpinha, cheirosa. Agora eu vou lá na escola, ó. As máscaras já tá aqui. Eu vou lá levar a tarefa e buscar. Aí eu vou mostrar um pouquinho pra vocês, porque sempre quando eu busco, a Isabelle já gosta de fazer, né? Eu mostro pra vocês um pouquinho da tarefinha de hoje. Acabei de chegar, ó, a tarefinha. Hoje veio um giz, massinha, tem uma cordinha e esse papelzinho aqui. Agora a gente vai começar a fazer, né, filha? Agora eu já vou colocar aqui, ó, os pães pra assar. Olha só que bonitinho que ficou. Vamos ver, né, gente, depois que ele assar como vai ficar. Aí eu não deixei o forno aquecer, não, tá? Já liguei agora aqui, ó, tá no 200 graus. A minha princesinha tá aqui, ó, pintando os desenhos. Aí depois a gente vai colar o barbante aqui, ó, na letra E. Mãe, eu não sei que é barbante, não. Que é o barbante? Ai, gente. Lua. Lua. Sol. Lua. Sol. Essa atividade, gente, é uma flor, ó. Que aí tem várias coisas, né? Elefante, escada. Aí a gente vai colocar na bacia, aí as pétalas vai abrir. Daí é pra perguntando pra criança o que que é. Vai, dobra o outro. Ai, tem que levar tudo. Vou colocar aqui na bacia. Ah lá, tá abrindo. Ah, vai abrir vários de uma vez. O que que é? Elefante. Escada. Vamos ver, esperar mais algum abrir. Ó, tá todo mundo. Ah lá, esse daqui é? Esquilinho. Era esquilinho. Esmalte. Esse que é? Escova. Estrela. E essa é a letra? Letra E. Letra E. Bom, gente, pontuação. Eu tava fazendo exercício, agora já terminei. E vou lavar meu tênis, que tá muito, muito sujo. Até vergonha de mostrar pra vocês a situação. Tá muito sujo. Aí eu vou lavar ele agora e vou centrifugar. Ele fala que não pode mais, eu enrolo ela assim num pano e centrifugo, sabe? Vou lavar que tá bem, bem sujo mesmo. Coloquei o tênis, ó, aqui. Essa centrífuga a gente tá pifando. Ó, coloquei, enrolei, agora eu vou bater.
Meu pão, olha só como que ficou, que bonito. Parecendo uma flor. Aí eu vou fazer um chamate também agora. Daqui a pouco eu corto um pra vocês verem. Acabei de tirar do forno. Agora vai fazer um chazinho aqui, ó, pro café da tarde. Manteiga. Vou comer um pãozinho, né, gente, quente, porque não sou obrigada a perder, né? Com um chazinho, maravilha. Olha só esse pão. Ó, como tá fofo. Que delícia, gente, bem assadinho. Por dentro. Molinha mesmo. Passar uma manteiguinha e derreter, gente, quem aí gosta? Dá até água na boca. Você gosta dos pães que a mamãe faz? Eu gosto. Não gosto de bolinho, eu gosto dos seus pães gostosos. Vou comer o pãozinho agora, gente, no café da tarde, olha. Ai, gente, essa receita é boa demais. Gente, vou encerrar o vlog. Sim. Que eu vou dar um banho nessa criança. Já tá ficando tarde, é quase 5 horas. Né, meu amor? Aham, uhum, dar um banho, tomar um banho também, depois fazer janta, enfim. Eu tô assistindo o desenho aqui do Pororó. Não fiz muita coisa hoje. Vocês viram aí, né? O que eu fiz assim, eu gravei pra vocês. Eu ia lavar a roupa, mas... né? Deixar pra lavar, hoje é terça, deixar lá pra lavar lá pra quinta, sei lá, não sei, ou amanhã. Mas é isso, meus amores, espero muito que vocês tenham gostado, tá bom? De me acompanhar. Deixa aqui nos comentários se vocês estão gostando do vlog, às vezes fica um pouquinho meio repetitivo, mas eu tento, né? Tchau, não deixar. É porque, enfim, que nem eu faço pão, normalmente eu faço toda semana. Aí, às vezes, eu tô gravando, eu mostro um pouquinho pra vocês. Fala tchau, então. Tchau, meninas. Até no próximo vídeo. Vocês apertam o sininho aí pra ver.